Bem-vindos ao Mágico do Pré Especial. No programa de hoje eu vou falar sobre o Thor do Jason Aaron, né? A primeira fase do Jason Aaron à frente do Thor. Isso no momento da nova Marvel, mais ou menos em 2012, mas pegando os encadernados 3 e 4, que são as edições número 12 a 25. Eu estou falando desses dois encadernados, O Amaldiçoado e Os Últimos Dias de Midgard. As duas primeiras edições eu já falei, já faz um tempinho, que é O Carniceiro dos Deuses e A Bomba Divina. E agora resolvi pegar essas outras edições para fechar de vez. Na verdade, não fechar de vez, porque ainda vai faltar tanto o encerramento da fase do Jason Aaron, que é aquele epílogo do Thor, do Deus Thor, né, do Pai Thor, que vai sair no encadernado agora para agosto ou setembro, dependendo da boa vontade de envio da Panini. E vai faltar também que eu não li a fase da Thor, logo depois dessa fase aqui, que é quando o Odin Sun, ele perde os poderes, né? Ele não consegue mais erguer o martelo e vem a Thor, ainda sem a gente saber necessariamente quem que estava por trás, quem é a identidade secreta por trás da pessoa que erguia o martelo. Isso aí foi em dois encadernados, deve fechar. Mas a Panini ainda não trouxe para cá. Mas enfim, essas duas séries do Thor, né, essas duas dois encadernados que estão basicamente dois arcos de histórias, eles foram publicados já aqui no Brasil na revista Homem de Ferro e Thor, né, da 11 a 15 mais ou menos, esse primeiro Amaldiçoado, e depois as últimas edições elas foram para outra revista, que é a Vingadores, os heróis mais poderosos da Terra, até que a história foi cancelada e aí migrou, acho que a revista da Thor, que vem depois do Pecado Original, ela vem ainda nos heróis mais poderosos da Terra. Mas enfim, a gente está falando de 2014, 2015, mais ou menos, nos Estados Unidos, mais para o ano de 2012, 2013. Mas enfim, esses dois encadernados, eles são do Jason Aaron e tem dois desenhistas principais. No segundo é o Ezad Ribic, que é o desenhista, a parceria principal desse run, né, do Thor, do Jason Aaron. Mas nesse outro, no Amaldiçoado, o desenhista é o outro, é o Ron Garney, que vai fazer as principais edições, embora tem dois tie-ins, dois fillers, que é o Nick Klein, que vai fazer uma edição, e o outro é o Dan Pastores. Enfim, são histórias bem interessantes e que, agora vendo em retrospecto, né, já conhecendo todos os 8 anos do que o Jason Aaron tinha preparado para o personagem, pelo menos dá para perceber que ele tinha algum planejamento já desde o início. Porque nesses primeiros encadernados, nessa primeira fase do autor, a gente vai ver justamente as primeiras sementes do que ele vai tratar e vai encerrar com a Guerra dos Reinos. Então, nesse primeiro arco, a gente vai acompanhar a fuga do Malekith. E o seu ele volta, né, para a Terra dos Elfos Negros e começa uma rebelião que vai transformar ele no grande vilão que a gente conhece, num imperador dos Elfos Negros. Ele consegue reunir todas as tribos que sempre estão em guerra, muito por causa do Thor. Ao longo da história a gente percebe isso, mas são os primeiros passos da criação desse grande vilão, né? O vilão já existia, mas da criação desse background, desse grande vilão que é o Malekith, o elfo negro. O elfo completamente maluco, que não se importa nem com seus próprios aliados. E aqui a gente vê também que existe um certo entrave. Não é só uma luta de super-heróis contra super-vilões. Existe um entrave burocrático que vai até ajudar, tanto nessa Amaldiçoado, conto nos últimos dias de Midgard, de formas diferentes ou em mundos diferentes, a gente vê como a burocracia vai acabar auxiliando o crescimento do poder desses vilões. É bem interessante.
No caso do Amaldiçoado, é o Congresso dos Mundos que vai impedir que o Thor tenha uma ação mais direta contra o Malekith. E depois, nos últimos dias de Midgar, as leis humanas que vai impedir o Thor de enfrentar a empresa da Roxxon. Como eu tinha dito, nesse primeiro encadernado a gente tem duas outras edições, a edição número 12 e a 18, além do arco principal que vai da 13 a 17. A edição 12 e 18 são dois fillers, ou são duas histórias que representam dentro de um arco de um grande arco de história, representa aquele momento onde você vai parar para respirar. Ele não pertence necessariamente a nada, é uma história independente. Mas nesse caso do Jason Aaron, é um momento de respiro que ele vai trazer vários elementos importantes para tramas que ele vai desenvolver no futuro, em momentos mais para frente na sua própria narrativa. Um deles, acho que um dos principais que vai reverberar durante toda a fase do Jason Aaron é o câncer, a descoberta, a revelação do câncer da Jane Foster. E como a Jane Foster, mesmo sendo humana, ela aceita todos os perigos da doença e vai lutar com as armas que ela tem. É bem interessante essa força da personagem, essa demarcação de força da humanidade, da força da humanidade da personagem, que vai transformar ela numa coisa muito mais épica, muito maior do que a gente poderia esperar que ela fosse. Aqui também a gente apresenta uma nova personagem, a agente Ron Solomon. Ela é uma agente de campo da SHIELD que acabou de entrar em campo, né, de passar pela formatura. Inclusive nessa edição a gente acompanha a formatura dela. E ela vai atuar numa área ambiental. É uma área diferente da SHIELD, que eu acho que nunca tinha sido tratado antes, e vai ser bastante importante nesse segundo arco, Os Últimos Dias de Midgar. Mas antes de ir para lá, vale a pena falar da edição número 18. Aqui a gente tem até outro desenhista, e vai mostrar o Thor quando jovem, respondendo às rezas dos vikings, lutando contra um dragão, inclusive uma amizade que ele faz com o dragão, que é bem interessante. E aí encerra esse encadernado. Só para ter uma noção, esse encadernado foi lançado em 2016, né? E aí em 2017 veio Os Últimos Dias de Midgar. E nesse daqui, a gente tem um arco contra a Roxxon. A Roxxon é uma empresa que já existia no universo Marvel, mas ela muda de dono e vai ampliar seus poderes explorando até o último bagaço do planeta Terra, não se importando com qualquer ser humano, só querendo o enriquecimento próprio, poluindo a Terra. E aí quem vai fazer frente é o Thor, mas principalmente essa agente da SHIELD, a Ross, que vai atuar nessa área, numa área ambiental, contra crimes ambientais. É bem legal. E ao mesmo tempo que o Thor está lutando contra a Roxxon, nesse clima ambientalista, a gente tem uma trama paralela que se passa milhões de anos no futuro, ou milhares de anos no futuro, com o Thor no futuro, no fim dos dias, a Terra já não existe mais praticamente. É ele com as netas dele enfrentando o Galactus, o devorador de planetas, e é justamente o Thor defendendo a Terra, mesmo ela não tendo mais vida, ela sendo simplesmente um pedaço de pedra flutuando no espaço. É bem legal. Eu acho que ler esses dois encadernados agora, depois de ter acompanhado a saga inteira, de ter acompanhado a Guerra dos Reinos, a todo momento a Guerra dos Reinos ela é mencionada, primeiro num momento, quando ele está enfrentando o Malekith, na iminência de uma guerra que vai acontecer entre as várias raças da árvore de Yggdrasil, né? A árvore do mundo. E depois com essa história já contada há 1.000 anos, há milhares de anos no futuro, de um Thor envelhecido, onde o planeta Terra já foi destruído e a gente não sabe pelo que ele foi destruído, talvez pelo próprio tempo, que ele tenha se curvado ao próprio tempo, ao próprio envelhecimento. E o Thor ainda está lá, tentando evitar, tentando trazer a memória desse planeta.
É bem legal, e nessa leitura a gente percebe que são os dois principais desenhistas, né? O Gardner e o Isaac Rubin, que eles têm artes completamente diferentes, um traço muito mais limpo e menos detalhado do Gardner, enquanto o Isaac Rubin, ele tem aquela arte mais realista, fazendo o contraponto muito mais detalhado. A gente vê até as diferenças dos personagens através dos defeitos que aparecem na pele, na roupa de cada um deles. É bem interessante, mas ambos são extremamente bem eficientes na narrativa gráfica, ela é dinâmica, sequências de ação que vão compor toda a obra, uma obra que vai se pautar nessa guerra entre mundos. É bem interessante, e ambos autores, ambos desenhistas são muito eficientes nessa tentativa de passar as complicações e a destruição que a guerra vai causar para qualquer um, para onde ela passa. Bem interessante. A última edição, ela tem outros desenhistas, são vários outros desenhistas, porque são várias historinhas. As três irmãs, né, as netas do Thor, elas estão lendo livros de história. E aqui a gente vai acompanhar a origem do Malekith e outras histórias perdidas dos personagens, para terminar dando esse prenúncio que a história do Thor termina, né, do Odin Sun termina por um breve momento, porque outra pessoa vai erguer o martelo por uma fase, pelo menos. Bem legal, eu gostei muito da fase do Jason Aaron. E fazer essa retomada pouco a pouco, no momento que dá essa releitura do personagem, é bem interessante. Então, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapa do Preço no Facebook, me sigam no Instagram, no @PreçoGaudio. Tem o link da Amazon, as revistas, esses encadernados do Thor, provavelmente ainda devem ter vários relançamentos, né, várias reedições, então eles devem estar no catálogo da Amazon. Então comprem por ele, que vai ajudar bastante o canal. E eu acho que vou ficando por aqui. Até mais e bons quadrinhos.